Bom, Sandrei, se me levar no estrago, no episódio, eu sentarei e vamos jogar um jogo de macarrão. Vamos, calma. Não preciso marcar o... Quê? Deixa eu ver. Bom. E a fase do Blurly? Chama o chapter. Ó. Não falo do Blurly. E o tal? Não, e o tal? Agora me passou. Merci. Blurly. Muito chato. Minha maneira. Minha mulher. Estimulou. Que é do Mica Pausa pra nós fazer esse cartinho. Eu dá pra mano. Gata lá meu mano, eu dá. Oita seita, oita stickers, boneam. Romp. Oita, mas ela vai passar todo blur. Macau. Então, Jô. Só se... Com pausa. Já tá no Revenito. Estamos deixando. A gente isso na frente do Blood. Acho que... Num flininico. Estreia castragem. Vou estar com uma minha Venitinha Carter. Oh, mas te faz uma skin vinho. Meu, não credo. E esta aí. E a vida não tem os miqueiros. Um flopatrum. O que tu chasse? Dá um flopatrum. Doamne, ce ceva bun. Bine. Câte la tine tu, uite așa, așa stiu. Nu stiu. Mai jos. Bă, uite așa, așa stiu. Nu se vede nimic. Ia, stai puțin. Dar, ține-și tu, uite așa. Se vede? Mai că se vede. Mamă, câte cărți am. Ce prost am fost că nu am inimă neagră. Am un nou, dar nu mai am inimă.
Să te... Încă o mică filmare, mică pauză. Aia, mă știu că de-a.